aqui de Arremadã, hein? Desse jeitinho. Vai. Cadê o tanto? Tanto. Ó o beat, bom, gente, ó. Vai. Vai. Tio dos Bandeira na favela. Que H dê um salve. MC Rafa tá na voz, tá em casa, hein? Barulhando todas as favelas. Hoje é baile da ruim, hoje é baile da ruim. Tu não tá me rode de encaradão. De encaradão. De encaradão. Olha que maneiro o jeitinho que ela desce, que ela pede. Bota a palma da mão no chão e pina.